Esse aniversário de Jairão. Eu quero ver Leonardo mexer. É no bule. Ei, que cena pornô. Todo mundo. Até o meio. Todo mundo. Ai, todo mundo. Tome todinha. Tome. Vai, rebanho miserável. Ai, tá gostoso. Vai, Juninho. Suspende também, Juninho. Vai, Jairão. Ai, Wanda, passa não. Isso aí é uma barriga de máquina de lavar de 10 quilos. Não é 10 quilos não, tá? Não é 10 quilos não, viu, Léo? É máquina de lavar 10 quilos, tá? Ai, aleijou, é? Já, Jorge, vai. Eu vou levar pro miúdo. Não cai. Agora o reggae, homenagem pra gente ir embora. Pra gente ir embora, Bof. Pra gente ir embora, só reggae. A gente vai embora, tá? Amanhã é feriado, vai, vai. O reggae eu não vou gravar não, vou dançar, vai. Vai embora, o reggae, vai embora, vai. Bota o licor! Bota o litro de licor, velho! Bota o licor, querido! Eu quero tomar.